estás, esteja onde eu estiver. Rainha das vitórias, comigo sempre estás, esteja onde eu estiver. Me acolhe.
Sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Esteja onde eu estiver. Sempre irei, sozinho não vou caminhar. Com ela eu sempre irei, sozinho não vou caminhar. Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Deus abençoe, bom dia. Nós tivemos um probleminha técnico aqui com o nosso áudio.
A gente está tentando organizar, colocar o áudio aqui para poder funcionar. Deus abençoe você que está conosco agora, neste momento. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Peçamos o Espírito Santo que venha nos conduzir, que venha nos direcionar. Peçamos o Espírito Santo que venha agora guardar tudo aquilo que vamos viver ao longo desse dia. Vinde, Espírito Santo, enchi os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe a Flávia Gonzaga, a Bete Araújo, a Gleice Dias, a Liliane Leite, o Júlio César Madeira, a Gabi Bittencourt, a Jordânia. Deus abençoe e proteja a vida de cada um. Que a graça e a presença de Deus venham nos guardar, venham nos proteger. Vamos iniciar o nosso texto pedindo a proteção de Nossa Senhora sobre cada um de nós, sobre a nossa vida. Que ela venha nos conduzir, que ela venha nos direcionar ao longo desse dia. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Primeiro mistério, nós contemplamos a agonia de nosso Senhor Jesus Cristo, vendo todo o sofrimento que iria passar por cada um de nós. Esse mistério nós entregamos a nossa vida, pedimos a intervenção do Senhor sobre cada necessidade, sobre cada realidade que trazemos à nossa vida. Nós pedimos que o Senhor esteja à frente, nos conduzindo, nos direcionando, nos guardando. Nós colocamos, Senhor, a nossa vida em Tuas mãos e pedimos, voa sobre nós, Senhor, o Teu olhar de bondade, o Teu olhar de misericórdia. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia? Bom dia. Quem está falando? Alô? Oi. Quem fala? Márcia de Itabira. Márcia, qual a sua intenção, Márcia? A intenção da minha saúde e da minha família. Tá bom, filha. Sua saúde, o que você tem? Tá tudo tranquilo? Alô? Oi. A sua saúde é pelo quê, filha? É da minha saúde e meus filhos. Tá bom. Vamos rezar juntos esse mistério. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus.
o pão nosso de cada dia, dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Márcia. Fica com Deus. Amém. Sua bênção, Deus Pai. Abençoe. Muito obrigado. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo sendo flagelado, sendo amarrado à coluna. Esse mistério nós colocamos diante do Senhor, pelo poder do Teu sangue, a nossa família, a nossa casa, e pedimos que o Senhor passe à frente de cada necessidade, cada situação que gera sofrimento na nossa família. Nós pedimos pelo sangue de Jesus pelas nossas casas, pelos nossos filhos, pela nossa família. E pedimos que o Senhor venha trazer toda a graça, toda a libertação, toda a cura, toda a bênção para dentro das nossas famílias. Nós consagramos a nossa família às mãos do Senhor e pedimos pelo poder do Teu sangue. Nós pedimos pelas nossas casas, pelas nossas famílias, pelos nossos casamentos, pelos nossos lares, pela libertação dos vícios, pela ajuda diante de todo tratamento, pela nossa casa, pelo nosso lar, nós clamamos pelo sangue de Jesus. Temos uma pessoa ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Ana de João Levade. Qual o nome? Ana. Ana? Isso. Ana de João Levade. Deus abençoe, Ana. Amém. Qual a sua intenção, mulher? Eu coloco a minha saúde, a saúde do meu afilhado, da minha filha, da minha família. Tá bom. Colocamos a sua saúde diante de Deus, a sua família.
E vamos rezar por todas as pessoas que estão conosco, nos acompanhando, pedindo oração. Nós rezamos pela alma de Gilson Carlos Carvalho. Nós rezamos pela Gleiciene, que pede oração para o seu filho, pelo seu marido. Pela alma de Luísa Martino, nós colocamos diante de Deus. Pelo aniversário de Rosângela Martins, de Patinga, fazendo aniversário, nos acompanhando. Deus abençoe. Pela Letícia de Tabira, rezando conosco. Pelo Highlander, esposa Graciele, seu filho Miguel Lucas. Rezamos também por Penha, de Rio Piracicaba, rezando conosco. E Tailane, nos acompanhando, colocamos diante de Deus. Pelo aniversário de Ana Paula Campos, Deus abençoe. Por Maria Dias Duarte, que está no UTI, entubada. E pela Priscila Cristina, pela sua saúde. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que não têm ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos. Amém. Deus abençoe, Ana. Fica com Deus. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Esse terceiro mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo sendo coroado de espinhos. Esse mistério nós entregamos todas as pessoas que são enfermas, todas as enfermidades, as pessoas que nos pedem orações. Nós colocamos agora diante do Senhor e pedimos que o Senhor venha guardar, que o Senhor venha nos proteger. Entregamos todas as pessoas que fazem tratamento de quimioterapia, de radioterapia, todas as pessoas com tratamento de câncer, nós entregamos agora diante do Senhor. E pedimos que a misericórdia do Senhor agora envolva cada realidade da saúde, cada situação de enfermidade, cada problema nos órgãos, as pessoas que fazem tratamento de hemodiálise, as pessoas que trazem problemas, que são acamadas, que vivem em casa acamadas, que são cuidadas, nós colocamos agora diante do Senhor.
e pedimos que o Senhor venha proteger, venha guardar. Entregamos a saúde física, a saúde emocional, a saúde espiritual. Nós te entregamos, Senhor, e pedimos que a tua misericórdia, Senhor, volte agora com o olhar de bondade. Nós entregamos a dona Ladinha, Senhor, sua filha, ambas com câncer. Nós colocamos agora diante de ti, Jesus, e pedimos que a tua misericórdia, Senhor, alcance cada realidade, Senhor, que trazemos, Jesus. Nós colocamos diante da tua presença cada situação, Senhor, familiar, cada enfermo da nossa família, as pessoas foram diagnosticadas com coronavírus, Jesus, misericórdia, Senhor. Nós colocamos em tuas mãos aquelas que estão em casa em tratamento, em acompanhamento, Jesus. Nós pedimos que a tua misericórdia visite aquelas que estão nos UTIs, nos CTIs, que estão entubadas, Senhor. Tende misericórdia, Senhor. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Claudete. Claudete, de onde, Claudete? Santa Bárbara. Santa Bárbara. Qual a sua intenção, Claudete? Eu coloquei a intenção de... meus filhos perderam um filho ontem. Ele teve um infarto, sabe? Sim. Aí eu queria rezar por si da família e por todas as famílias do mundo inteiro. Entendi. O seu filho perdeu, foi uma criança, filha, é isso? Não, ele é um rapaz. Ah. Aí ele infartou lá na roça. Ah, sim. Qual que é o nome dele, filho? O nome dele é Lauro. Nós colocamos diante de Deus, entregamos toda essa situação. E pedimos que a misericórdia do Senhor envolva agora, acompanhe, guarde. Nós colocamos tudo aquilo que trazemos sob a proteção do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E seja feita em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, é por nós pecadores, agora e na hora da nossa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de Deus, rogai por nós pecadores,
agora na hora da morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Claudete. Fica com Deus. Ô padre, oi. Deixa eu falar para o senhor. Eu queria que o senhor fizesse uma oração para três amigas minhas que estão muito ruim da coluna. Qual o nome delas, filho? Arlete. Sim. Ivone. Sim. E Elisete. Deixa o padre rezar. Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos, Senhor, essas vossas filhas. O Senhor conhece a necessidade de cada uma delas. Eu te entrego todas as pessoas que agora nos acompanham, Jesus. Todos aqueles que trazem problemas da coluna, Senhor. Senhor, eu peço pela tua coroação de espinhos. Que as gotas do teu sangue que jorrou em tua face, Senhor, caia agora sobre cada coluna enferma, Jesus. Sobre cada dor, Senhor. Sobre cada situação que esses vossos filhos vivem, Senhor. Senhor, eu peço o alívio, Senhor, de todo sofrimento, de toda enfermidade, todo problema da coluna, Jesus. Todo problema no nervo ciático, Senhor, eu coloco em tuas mãos, Senhor. Já te entrego, Senhor, todas as enfermidades, Senhor, na região da coluna, Senhor. Peço que o Senhor venha tocar, Senhor, com as suas mãos chagadas, Jesus. O Senhor venha aliviar, Jesus, toda dor, toda enfermidade, todo mal-estar, Senhor. Aquilo que os remédios não têm feito, que o Senhor faça, Jesus. Aquilo que os tratamentos não têm alcançado, que o Senhor alcance, Jesus. Eu coloco em tuas mãos a vida dessas vossas filhas e te entrego todos aqueles que trazem problema na coluna, Jesus. Trago o alívio de toda dor, de toda enfermidade, Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fica com Deus, Elisete. Com Deus. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, desceis sobre nós e permanecei conosco para sempre. São Padre Pio, rogai por nós. Santa Gema Galgani, rogai por nós. Beata Helena Guerra, rogai por nós. Esse quarto mistério nós contemplamos Nosso Senhor Jesus Cristo subindo para o Calvário. Esse mistério nós colocamos debaixo da cruz do Senhor a nossa vida profissional. O modo como nós nos mantemos, nos sustentamos, nós colocamos diante do Senhor todas as pessoas que têm vivido situações de dívidas, que não têm conseguido sair dessa situação, aqueles que não têm conseguido manter os seus compromissos, nós colocamos agora diante do Senhor. As pessoas que estão desempregadas, nós pedimos a misericórdia do Senhor. Aqueles que são empreendedores, que estão enfrentando dificuldades, desafios, colocamos comerciantes agora nesse mistério. Colocamos todas as pessoas que trabalham por conta própria, que trabalham em casa. Nós pedimos a misericórdia do Senhor. Esse mistério nós rezamos pela nossa vida profissional. E pedimos que a misericórdia do Senhor nos alcance, nos guarde. Nós rezamos pela alma do Gilson Carvalho, pela Gleicilane, pedindo oração pelo marido e os filhos, pela alma de Luzia Martins, pelo aniversário de Rosângela Martins de Patinga, Deus abençoe, pela Letícia de Itabira nos acompanhando, Railanda e sua família, colocamos diante de Deus, lá de Alvinópolis, a Penha de Rio Prescaba nos acompanhando, e Tailane, pedindo oração, está nos acompanhando, pelo aniversário de Ana Paula Campos, por Maria Dias Duarte, que está no UTI, entubada, pedimos a misericórdia do Senhor. Pela Priscila Cristina, rezando conosco, nós colocamos diante de Deus, pedindo oração pela sua saúde. Teremos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre Ricardo. Deus abençoe. Quem está falando? Miriam Cota. Miriam, de onde? Belo Horizonte, Padre. Belo Horizonte, qual a sua intenção, filha? Padre, eu tenho três intenções imediatas. A primeira é pelo total restabelecimento da depressão do meu filho. Há mais ou menos um mês atrás, eu pedi oração para o Senhor e ele está se recuperando, graças a Deus. Amém. A minha segunda intenção é a graça de um novo emprego, porque eu sou professora e eu fui desligada da escola. As escolas de Belo Horizonte estão entrando em colapso. Sim, sim. E a minha terceira intenção é que eu fiz um exame, uma ressonância das mamas,
e deu alguns nódulos e cisto. Estou preocupada porque eu já tive um câncer há 7 anos atrás. Estou apreensiva e eu gostaria que não fosse nada, né? Sim, vamos colocar isso na mão de Deus, filha. Confiar. Confiar. Sim. Como é que é o nome do filho? Cláudio Roberto. Cláudio. Tá bom. Barreto Júnior. Cláudio, vamos rezar por ele, vamos rezar pela sua situação de trabalho e colocar também o seu exame, essa situação, né? Pedindo a misericórdia de Deus, porque Deus, assim que ele faz algo na vida de uma pessoa, você já superou uma situação do câncer, Deus continua a sua obra na vida daqueles que colocam nele a sua confiança. Senhor Jesus, eu te agradeço pelo filho dessa vossa serva, Senhor. Te agradeço, Senhor, pelo Cláudio, Senhor, e peço que venha sobre ele o teu olhar de bondade. Eu já te entrego todo esse diagnóstico, Jesus, de depressão, Senhor. Eu peço a cura plena e efetiva desse vosso filho, Senhor. Te entrego também todas as pessoas que nos acompanham, Senhor, que vivem situações de depressão, Jesus. Eu peço, Senhor, que as gotas do teu sangue, Senhor, o Senhor que carregou, Senhor, aquela cruz pesada, Senhor, venha aliviar toda dor, todo sofrimento, Jesus. Volte o teu olhar de misericórdia. Já te entrego a profissão dessa vossa filha e todas as professores, Jesus. Aqueles que tiveram os contratos suspensos, Jesus, da rede particular, Senhor. Nós colocamos em tuas mãos, Senhor. Te entregamos todas as dificuldades que eles têm enfrentado, Senhor. Todo esse tempo, Senhor, que eles têm vivido, eu coloco em tuas mãos, Senhor. Eu peço que o Senhor venha trazer todas as condições de se manterem, Senhor. Te entrego também esses exames, Jesus, que ela fez, esses nódulos, esses cistos, Senhor. Eu peço pelo poder do teu nome, do mesmo modo como isso surgiu, que isso suma, Senhor. Peço as gotas do teu sangue, Senhor. Eu peço que o Senhor leve embora, Senhor. Que o Senhor faça sumir, Senhor, esses cistos, esses nódulos, Senhor. Eu coloco em tuas mãos, Senhor. Eu peço pelo poder do teu nome, a tua bênção, Jesus, sobre essa vossa filha, sobre a sua casa, sobre a sua profissão, sobre a sua família. Que desça sobre ela a paz, a confiança que vem de ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, Miriam. Deus abençoe. Padre. Oi. Aqui, eu queria mais uma bênção para todos os meus parentes de Ribeira Sacra, Molevade, toda a região, e principalmente para minha prima Inês Natra. Ah, tá. Foi bom, quem Inês. Me fez a foi quem Sim. me apresentou o programa. Isso. Senhor, eu sou muito grata a isso. Inês está sempre rezando conosco, sempre rezando pela família. Sim, Deus abençoe, obrigada, viu, filho? Fica com Deus, Deus abençoe. Amém. Ó, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Esse quinto mistério nós contemplamos, a crucificação de nosso Senhor Jesus Cristo. Esse mistério nós entregamos. Toda essa pandemia, essas situações que essa pandemia tem causado no nosso país, na nossa vida econômica, nas famílias, na saúde emocional. Nós colocamos esse mistério aos pés da cruz do Senhor e pedimos pelo fim da pandemia e por todas as consequências que essa pandemia tem trago à humanidade, às famílias, aos nossos jovens, os problemas emocionais que têm se desenvolvido nesse período. Nós colocamos agora diante do Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor sobre cada necessidade, sobre cada realidade que trazemos. Nós colocamos aqui a Áurea Dantas, que pede a oração pela situação de trabalho do esposo Wilson. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor. A Eneli pede oração para a Lucimar, que está fazendo aniversário hoje. Deus abençoe. Pelo Rafael, de 4 meses, que fará uma cirurgia delicada hoje no coração. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos, Jesus, que seja mais do que médico. O Senhor vai com as tuas mãos a fazer a cirurgia nessa criança, Jesus. Pedimos a tua misericórdia, Senhor. Ana Lúcia, que pede pela neta Laura, fazendo aniversário hoje, nós colocamos diante de Deus tudo aquilo que trazemos. A Helenice, pedindo oração, está fazendo aniversário hoje. Parabéns, Helenice. Deus abençoe. Feliz aniversário. A Larissa Almeida pede pela saúde de Júlia de Almeida e Dalva de Almeida. Nós colocamos diante de Deus. A Berenice Godoy, de Bragança Paulista, rezando conosco, pedindo pelo genro Paulo Esteves, que vai fazer uma cirurgia. Entregamos essa cirurgia e pedimos que os anjos de Deus estejam juntos. Pedimos a proteção de São Rafael. A Edith Rebocas, pedindo pela cura do seu primo Evandro, que está com Covid. Misericórdia, Jesus. A Rosilene Ramos, entregamos a Rafael e pede a proteção, toda a equipe médica, colocamos diante do Senhor. A Nádia Costa, pedindo pela sobrinha Ana Júlia, que completa hoje 14 anos, parabéns. A Bernadette Batista, pedindo oração pela sua prima Paulita, que se encontra internada no UTI, em Itabira. Pedimos a misericórdia do Senhor que visite agora essa filha. A Gilmara, pedindo oração pelo joelho do marido, peço a cura, que o Senhor venha tirar toda a dor, toda a inflamação. A Lúcia Ferreira, pedindo oração pela alma do seu tio João Ferreira, que faleceu ontem. Pedimos o descanso eterno e pedimos a força para essa família. A Ivanir Coura, hoje agradece a graça da cura e da recuperação do irmão Elvio Coura, um câncer que foi curado. Nós agradecemos a Deus. Socorro Carvalho pede oração pelo seu pai, que está na UTI de Gravatá, em Pernambuco. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor que venha visitar o pai dela, seu pai da socorro, vem trazer a cura, Jesus. A Cidinha Nogueira, pedindo oração pelos sobrinhos, Daniel, pedimos a misericórdia do Senhor. A Cláudia Santana, pedindo oração pela saúde de Pedro, que está com febre, Senhor, desde segunda-feira. Nós pedimos, Senhor, que o Senhor venha conter essa febre, o Senhor venha trazer a cura, Senhor. Seja qual for a raiz, Senhor, dessa febre, nós pedimos a cura desse vosso filho, Jesus. A Geni rezando conosco, pedindo, Senhor, pela cura da coluna do marido, Senhor, volte o teu olhar de misericórdia, toca, Senhor, nessa coluna, Jesus. A Rosali Perdigão, pedindo pela mãe, pedindo que o Senhor venha controlar todas as diabetes, Jesus, tem de misericórdia. A Adriana Araújo pede pela alma do pai, João Ferreira Araújo. A Leide, pela oração pelo tio Ronildo, que sofre de depressão, misericórdia, Jesus. O Zal Balbino rezando conosco, pedindo oração. A Luciene Gomes pedindo pela tia, que hoje faz 77 anos.
Deus abençoe a Eva, entregando os enfermos Maurício, Roseli e Gabriel, a Nilda Veloso, por toda a situação de ansiedade e depressão da filha Aline, pedimos a misericórdia. A Lani, pedindo pela sua irmã Roseli Brum, que tem depressão, pedimos a misericórdia do Senhor. A Rosali, pedindo pela cura da dor de cabeça de Suelen e Yasmin. A Sônia Leles, entregando a saúde da prima Eunice, pedimos venha libertar de todo alcoolismo. A Kelly Dias, rezando por Valdeci, com câncer na garganta. A Rita, pedindo pelo aniversário de Pedro Henrique, nós colocamos diante do Senhor. A Amélia, colocando pelo seu filho Paulo Henrique. A Zilma, para recuperação da saúde. A Mariane Lúcia, pedindo pela Shirlene, que se encontra com depressão profunda. Pedimos pela misericórdia do Senhor, que envolva cada intenção, cada necessidade que trazemos. Temos a participação ao vivo aqui conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Quem está falando? Joana. Joana, de onde, Joana? Santa Bárbara. Santa Bárbara. Deus abençoe, Bárbara. Filha. Qual a sua intenção, Joana? A minha intenção é felicitar os 50 anos de casamento do meu pai e da minha mãe. E 18 anos hoje da minha filha do meio, da Maria Vitória, né? Por toda essa situação que está acontecendo, já acaba essa pandemia, né? Que Deus abençoe, que tudo acalme, passe, que todo mundo fique bem. Amém, filho. Qual o nome dos pais? Meu pai é João Nunes e Zelita Mendes. João Nunes. Está fazendo 50 anos. 50 anos, parabéns, que Deus abençoe. Padre, quer eu estou rezar... aqui na casa deles, aqui, eu vim aqui rezar o texto hoje com eles, eu pedi a mãe também vir rezar, eu falei, eu vou tentar ligar. Eles estão aí... Ele. 18 Joana. Anos com minha filha do meio. Tá bom. Joana, eles estão pertinho de você aí? Estão pertinho. Então, os pede eles para tocarem nas alianças, que o padre vai abençoar de novo essas alianças. As alianças? Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos todos aqueles que completam o aniversário de casamento. Senhor, eu peço que venha sobre essas alianças a vossa bênção, a vossa graça. Renova, Senhor, todo compromisso assumido. Senhor, eu te agradeço, Senhor, por esses 50 anos de vida matrimonial, Senhor. E peço que desça sobre essas alianças, sobre os filhos dos seus filhos, a vossa bênção, a vossa proteção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Parabéns, Deus abençoe. Vamos rezar o terço juntos, filho, esse mistério? Pelos seus pais, por todos aqueles que fazem aniversário de casamento, pela sua filha, nós colocamos diante do Senhor pelo fim dessa pandemia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai as ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A ligação dela caiu, mas continuamos rezando esse mistério. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelas almas do purgatório, pelos nossos parentes falecidos, por todos aqueles que faleceram nesse período da pandemia, nesse período de isolamento social, que essas almas encontrem o descanso eterno, que as almas do purgatório sejam levadas em paz diante de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que a gente fala com a nossa mãe. Bença, mãe. Nosso salmo é o salmo 44. Salmo 44. Ó Deus, nós ouvimos com nossos ouvidos, nossos pais nos contaram a obra que realizaste em seus dias, nos dias de outrora com tua mão, para plantá-los, expulsaste as nações, maltrataste os povos para estendê-los. Não foi pela espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes trouxe vitória, sim a tua direita e teu braço, e a luz de tua face, porque os amavas. Eras tu, meu rei, meu Deus, que decidias as vitórias de Jacó. Contigo agredimos nossos opressores, calcamos nossos opressores por teu nome. Não era no meu arco que eu tinha confiança, nem era em minha espada que me trazia vitória. Era tu que nos salvavas os nossos opressores e vergonhavas aqueles que nos odiavam. Em Deus nos orgulhávamos todos os dias, celebrando o teu nome para sempre. Tu, porém, nos rejeitastes e nos envergonhastes e já não saís com os nossos exércitos. Fizeste-nos recuar diante do opressor e os que não têm ódio saqueiam à vontade. Tu nos entregas como ovelhas de corte, tu nos dispersastes por entre as nações. Vendas o teu povo por um nada e nada lucras com seu preço. Faz de nós risos nossos vizinhos, divertimento e zombaria para aqueles que nos cercam. Faz de nós provérbio das nações, meneio da cabeça entre os povos. Minha desonra está o dia todo à minha frente, e a vergonha cobre a minha face, pelos gritos que ultraje de blasfêmia na presença do inimigo e do vingador. Aconteceu-nos tudo isso e não te esquecemos, nem traímos tua aliança. Nosso coração não voltou atrás e nossos passos não se desviaram do teu caminho. E tu nos esmagastes onde vivem os chacais e os cobriste com a sombra da morte. Se tivéssemos esquecidos o nome do nosso Deus, estendendo nossas mãos a um Deus estrangeiro, por acaso Deus não teria percebido? Ele que conhece os segredos do coração e por tua causa nos matam todo dia e nos tratam como ovelha de corte. Desperta, porque dormes, Senhor. Levanta-te, não rejeite-me até o fim, porque escondes a tua face, esquecendo nossa opressão e miséria, pois nossa garganta se afoga no pó, está grudado no chão o nosso ventre. Levanta-te, socorre-nos, resgata-nos por causa do teu amor. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que tenhamos todos um dia abençoado.
que desça sobre você, sobre o seu dia, sobre o seu trabalho, sobre a sua saúde, sobre a sua família, sonhos, projetos, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Saúde e paz. Fica com Deus, que você tenha um dia abençoado na presença do Senhor. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai o inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Esteja onde eu estiver.